que não me conhece, eu sou o Thiago Reis e seja bem-vindo a mais um amigo secreto da família Hunters, rapaziada. É isso mesmo, galera. Hoje eu preparei um vídeo top pra gente fazer, tá? Igual a gente fez ano passado, igual eu venho fazendo já, né? Meio que fica encarregado da gente fazer essa parte aqui. Eu aconselho, tá ligado? Você entre sua família, entre as pessoas que você gosta, entre as pessoas que realmente fazem bem a sua volta, tá ligado? Pega essas pessoas, faz um mutirão na sua casa e, mano, faz um amigo secreto. Porque, mano, você acaba juntando as pessoas, você acaba, tipo, sei lá, tá ligado? É um algo que meio que une, é uma coisa bacana. Você, tipo, se importa, se preocupa no presente que você quer dar pra essa pessoa que você tirou. Você fica preocupado, você tenta... Às vezes você acaba descobrindo até coisas sobre essa pessoa que você não sabia, porque você quer dar um presente bacana, tá ligado? Então é o seguinte, eu já fiz os papelzinhos, tá? Eu perguntei, né, antes pra todo mundo. Galera, quem quer participar? Vou fazer um amigo secreto de novo. A galera, todo mundo... Teve até gente a mais que entrou aqui. Então assim, vou colocar os papelzinhos. A gente vai tirar esses papelzinhos, beleza? Eu não vou revelar agora pra vocês, né, quem tirou. Mas eu quero que nos comentários vocês tentem adivinhar quem tirou quem, tá ligado? Assim que eu tirando pela cara, pela reação, quero que vocês tentem adivinhar, beleza? Comenta muito aqui e aproveita pra se inscrever no canal, que a gente tá quase chegando a 4 milhões de inscritos. E o meu presente de Natal que pedi pro Papai Noel, meu filho, é que a gente chegue a 4 milhões até 31 de dezembro, beleza, mano? Deixa o like aí, se inscreve e bora. Bora ver quem vai tirar quem, bora ver esse amigo secreto. E lembrando que esse amigo secreto, eu vou explicar já pra vocês ali, mas esse amigo secreto não vai ser barato não, tá bom? Esse amigo secreto, graças a Deus, todo mundo tá com uma condição boa, dá pra dar presente bacana. Então assim, a gente vai fazer um amigo secreto ostentação, beleza? Amigo secreto top, quero ganhar presente bom, beleza? Então vamos ali ver o que vai dar isso aí, bora! Pronto, rapaziada, já coloquei aqui o meu terno, né, pra gente simbolizar aqui o nosso Natal, nosso amigo secreto de Natal. E vamos ali agora, falar com a molecada. Harry go, Harry go, Harry goes to you. And you're from, acabou sua história, sem seu vacilão. Ó, seguinte, eu pedi pra vocês se vocês queriam participar do amigo secreto. Todo mundo que tá aqui nessa roda, junta ali, tudo... Aí, ó, 8 otários, senta aí. Muito caro. Não, é o seguinte, é o Natal dos Hunters, amigo secreto, ostentação. Não tem esse negócio de presente de 100, de 200, de 300, não. É presente de 500... Você gostou do seu presente? Eu dei um negócio de lavar com um formato de... Ah, viu, na puta. Tomara que eu tire o Renato pra pedir um aumento. Nossa, aumento, Rego? Vai, quero ver se tá o meu... Vai, vamos lá, galera, vamos começar aqui. Mas tem que ter a notinha. Que notinha? Do presente? Boa, boa, tem que ter a notinha do presente, boa. Se eu comprar uma Havaiana, eu já tenho umas folhinhas de ouro. Já tenho uma Havaiana de ouro. É de 500 a 700, pode ser? 500 a 1.000. 500 a 1.000? Não, de 500 a 700 então. Fechou, de 500 a 700. Vamos lá, vai, Renato, pode tirar. Pega um papelzinho. Se você tirar você mesmo, você coloca aqui de volta. Pegou? Vamos lá, Renato, pega o seu. Vamos lá, galera. Eu pedi pra galera também comentando. Quem será que o Renato tirou? Pega um, pega um só. Presta atenção. Pega outro aí, seu otário. Pega um aí. Tomara que eu pegue um cara bom. É, tomara que pega eu. Pegou dois, vai. Pega aí, Gui. Renato, pegar eu. Pegou, falar. Pegou, Vitão. Vitão entrou dessa vez. Eu pegar o Renato, pediu pra descontar o salário. Valeu. Vamos lá. Brunão também entrou nesse. Mano, se alguém me tirar... Eu acho que todo mundo tinha que falar o que gosta. Caralho. É, não, pode ser, pode ser. Eu vou de tênis ou tênis. Vem cá, Tiagão, vou mostrar aqui na câmera. Não. Pegou. Bom, sobrou dois. Eu gosto de tênis. Você gosta de tênis? Não pode falar. Fala aí. De tênis? É de 500 a 700, mano. Deixa eu vir pra cá, Eu peguei um dos mais difíceis. Mano, eu vou pegar o meu também, aqui. Eu peguei difícil, porque eu vou dar pro cara. Pode me dar um vale cabaré. Ó, sobrou dois. Então, tirar o Vitão é só passar num fato. Sobrou dois? Sobrou. Eu vou guardar. Eu vou pegar esse, eu vou guardar no bolso. E esse aqui é o do Léo, beleza? O do Léo tá aqui, ó. Vou deixar dentro do copo pra ele. Vai, o que, que você quer ganhar, Renan? O que, que você gostaria de ganhar? O que eu quero ganhar não vale 500 reais. Vale mais? Não tem preço. Se alguém tiver uma amiga, né? Ó, dá pra levar o Renan no lugar legal, que então você pega um bagulho bom, hein? É. Nossa, as coisas. Ah, meu, é perigoso perder as coisas lá.
vai ficar só 500. E você, nego? O que, que você é gostaria? Que o Renan, viado. É. Não, tem que tirar pra mim. Não, fala sério, porque depois aí. O ticket do cabaré aqui, irmão. Não, o ticket do cabaré. O que você gostaria? Um bagulho que você. Eu gostaria de ganhar um jogo de pistão quando eu preciso. Ah, vai ser difícil. Vai ser eu difícil. Gostaria de mais dias assim com meus amigos. Ah, isso aí você tem que pedir pro Papai Noel, Gui. Se é irmão, vai, joga fala, filho. Não, pode ser, ué. Pensando, ó, oh, tem tênis, tem, vai, mano, blusa, jaqueta. É, eu quero uma pulseirinha de ouro. Aí, ó, caralho, 500 conto. É 500, mano. É, de 500 a 700. 500. Pulseira de ouro é um prato. Vai, compre, gente, prato. Entendeu? Pode ser uma pulseira de prato. Pode ser ouro e cabaré. Beleza, uma pulseira, você o quê? O que você gostaria? Um tênis. Tênis também? Eu acho que o tênis é o mais... Eu quero uma pulseira de ouro. Eu ia falar tênis também. Eu gosto de Nike, tá, galera? Nike, já... Air Force, adoro Air Force. É a coisa mais fácil, Air é Force. Só dar naquelas grifas, vai comprar uma camiseta. É. Quinhentão. E o sempre, não? Mano, eu gosto de... Whey. Geladeira. Você quer cinco negocinho de Deca? Dura testão. Ah, isso é bom, mas não, eu tô puro. Tá puro, isso aí, bora. Geladeira, microondas, vai casar. Um kitzinho gamer, tá ligado? Gamer? Teclado, mano. Kitzinho gamer? Você tem o PC já? Tenho. Ah, tá bom. Não, então pichar o game já patrocina nós aí já. Bom, beleza, tá aí. O Renato quer tênis. Eu gostaria, mano, de ganhar... O 500 em fralda ia ser massa. Mas como é pra mim, porque eu não falo, pô, eu... Não, é, se você achar que deve ser alguma coisa. Mano, é que eu penso assim, depois de abril eu não vou, nunca mais vou ganhar presente. Vai ser tudo pra minha filha. Então eu acho que vai ser o último presente que eu vou ganhar. Então não vou ganhar. Mano, eu também sou da seguinte forma, eu também acho que seria uma pulseira, um bagulho da hora. Um bagulho. É um bagulho de ouro. Pro pescoço. Um bagulho pra usar no pescoço. Um brinco de ouro. Não, viado. Não, deixa os dois se virar. Bom, galera, só sobrou. Eu queria um parceiro, eu queria um amigo. Não, eu tô aqui, eu tô de Natal. Aqui. Eu tô aqui. Mano, vocês dois, ó. Eu fui viajar, deu pra ver que vocês dois estavam numa intimidade. Um indo na casa do outro. Não, um. Ai, tô vermelho. Tô vermelho. Calma aí, eu vou. O que esses negócios? Cor da camiseta? Eu vou te ajudar. É, rapaziada, tá aí, eu não sei quem eu tirei. O do Léo tá aqui dentro, tá? Tá aqui dentro, ó, bonitinho. Eu vou guardar aqui, ó. Vou guardar, ó. Não vou nem cortar. Porque, mano, é um amigo secreto, isso aqui não tem por que mentir. Quem tirou. Todo mundo já deixou as ideias, só vou esperar o Léo chegar pra ver qual que é a opinião dele, o que que ele acha, o que que ele gostaria de ganhar. Tipo, tem, pode ser isso que ele falou, pode ser outra coisa também. É, eu só vou pegar aqui na mão, que eu quero ver quem que eu tirei, mano. Vou pegar aqui, ó, junto com vocês. Nossa, mano. Nossa, mentira, velho. Eu não pode dar spoiler, né, galera? Senão o outro vídeo não teria graça, tá? Então vamos esperar o Léo chegar, que só falta ele pra ele revelar o amigo secreto dele. E é isso, mano. Só aguarda mais um pouquinho que esse bagulho vai pegar fogo. Bom, galera, o último integrante da casa chegou aqui. Cadê meu somiadinho? Tá comendo, bebezinho? Nossa, mano, essa casa tá impossível, né, velho? É, mano, não tá comigo. Caraca, todo dia, galera. Tem cafezinho. Nossa, tipo, diferenciado. Tá diferente acordar aqui agora, né? Uhum. Melhor coisa que aconteceu nesses últimos tempos. Mas vamos lá. Vamos falar de amigo secreto, beleza? Você topou, já conversei com todo mundo. Ali os moleques entre eles ficaram brincando. Ah, eu quero isso. Tipo, a gente deu spoiler do que gostaria de ganhar. Uhum. O que você gostaria de ganhar se alguém tirasse você de 500 a 700 reais? É ostentação. É, amigo secreto da ostentação. O que, que você gostaria de ganhar? Uma corrente, um tênis, uma jaqueta da hora, um boné top, um óculos original. Uma roupa da hora. Top, nego. Então tá aqui. É o último que sobrou. Pega. Ninguém sabe, né? Não, te juro por Deus. Não, é amigo secreto o nome do vídeo. Ninguém viu, ninguém brincou. Não fala pra mim, mas faz uma cara assim, tipo. O quê? É bom ou é ruim? É bom? Então tá bom. Esse é seu amigo secreto. Fechou? O quê? Por que você tá com essa carinha? Revelei. Dani, eu tô fazendo amigo secreto dos moleques, mano. Vai dar bosta isso aqui, hein? Vai dar. Eu não sei, bom, a pessoa que eu tirei, eu não tenho nem ideia do que eu vou dar. Era pra tirar aqui os negócios. De 500 a 700 real. Tá, pega. É ostentação. Não, porque assim... Eu nem entrei. Você queria entrar? Tudo bem. Eu achei que você não ia querer. Não, oh, tadinha. Não entra. Ah, meu amorzinho, tadinha dela. Eu
Eu acho que tá um carinho, sabe? Porque ele se traiu 8 anos igual sua filha tem. Sério? Mentira, não, mentira, fala a verdade. Não, mentira, você falou que não ia dar tempo, que você não ia conseguir, você talvez vai viajar. Ah, não, depois, final do ano, vocês embalam aí, vai lá, quer ver o pau torar com todo mundo. É, gente, o certo era todo mundo, tá ligado? Tipo, tem o pai, tem a mãe do Renato, tem todo mundo. Mas aí a gente falou assim, ó, aí às vezes a gente não consegue ajuntar todo mundo, não consegue fazer todo mundo. Então vamos fazer só os moleques, mas que já quer fazer mesmo, pra depois um pode ir, o outro não pode ir, acaba dando treta, tá ligado? E a última você participou, né? Eu participei, não. Ano passado? Não. Ah, não, né? Ah, você não tava aqui, verdade. É verdade, a Dani não tava aqui também. Então, é justamente por isso, entendeu? A gente tem que estar com as pessoas aqui pra dar certinho. E, mano, de verdade, espero muito que seja o melhor amigo secreto que a gente já teve. Lembrando que esses vídeos é mais pra juntar a galera, é mais pra gente se reunir, mostrar também um pouco do significado do Natal, que não é só ganhar presente, que não é só isso, mas é você juntar as pessoas que você gosta, juntar as pessoas que você ama, tá? Eu quero ver se eu consigo até fazer aí. Ó, pra você ver, é mais fácil eu conseguir fazer aqui com os moleques do que com a minha família, porque um mora aqui, outro mora lá, o outro mora lá, o outro mora não sei na onde, um é de Maringá, o outro é não sei da onde, o outro é de Rolando, o outro é... Então, tipo assim, pra você fazer um amigo secreto top com a sua família, tenta fazer pra você ver. É complicado, a não ser que o Natal seja na sua casa. Caso você consiga fazer isso, mano, reúna... Nossa, você não acha bonito, mano? Eu ouvi. Lógico que não. Você conseguiria juntar a sua família pra fazer um amigo secreto? Falar pra você, de coração, a gente conseguiu fazer uma vez. Eu fiz. Porque minha família, mano, é muito espalhada. É, acabei de falar. Estão vendo? Mas... Muita cidade ali. Mas se desse, você faria? Você é louco, é muito massa. É, essa é a ideia, entendeu? Você pelo menos tentar. Tenta juntar atrás da galera. E é isso aí, rapaziada. Amigo secreto aqui da família Hunters foi inaugurada, foi lançada, beleza? Vamos ver os presentes que vai dar, beleza? Espero o dia da entrega, tá? Não sei quantos dias que vai ser, mais uns 4, 5 dias até todo mundo se organizar. Vamos pegar um dia pra todo mundo ir lá comprar os presentes. Talvez a galera vai querer gravar comprando presentes, porque são presentes caros. Então acho legal fazer um vídeo, legal? Fechou? Então é isso, rapaziada. Vou deixando esse vídeo por aqui. Se gostou, deixa o like. Tamo junto. Valeu, é nóis e fui.